tempo. Alô, bom dia, bom dia, bom dia, tudo bem? Vamos lá tomar aquele café na mamãe? Cheguei aqui na mamãe, tomar aquele cafezinho como sempre. Vi o violão dela, fora da capa, já vi, né? Eu não resisti, né? Bom demais poder começar um dia tocando uma música, cantando e nos alegrando, né? E nesse dia de hoje, sexta-feira, eu quero pedir a Deus mais uma vez que venha abençoar, hein, a sua vida. Abençoar a sua casa, a sua família, a sua saúde. Abençoar os seus negócios. Abençoa, Senhor, a vida de cada irmão, cada irmã que nesse momento escuta essa canção e participa desse momento de fé. Creia, meu irmão, que é o Espírito Santo que vem sobre mim, sobre você e sobre cada um de nós. Peça a Ele, aí na sua casa, onde você estiver, antes de você sair para trabalhar, fala para Ele, Senhor. Eu quero viver esse dia de hoje, Senhor, algo novo. Eu quero viver nesse dia, Senhor, tudo aquilo que o Senhor tem para mim, porque eu creio. O Senhor tem o melhor para mim. E quando Deus está presente no nosso meio, meu irmão, minha irmã, algo novo acontece. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Peça, meu irmão. Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito Santo. Venha sobre nós nesse dia de hoje, Senhor. Creia, meu irmão, se você pedir com fé, o Senhor virá sobre a sua vida, porque Ele está no meio de nós. Amém? Glória a Deus. Ótima sexta, tamo junto. Se você gostou desse vídeo, compartilha com um amigo, com uma amiga, para que outras pessoas possam receber essa visita do Espírito Santo no dia de hoje. Glória a Deus.